tenta o domínio pela esquerda, volta com o Araújo, finta no menor, pé de esquerda! Gol do Atlético Zona Sul! Bonito gol do Araújo! Leva para a perna esquerda, solta uma bomba, sem chances para o goleiro Ronaldo. Tá aberto o placar do jogo no ginásio Bolucato. É gol do Atlético Zona Sul. Golaço em chute forte do Araújo, sem chances, 1 a 0. É do Baguete. Olha o chute do Cleitinho, pimba! Gol de Cleitinho! Gol do Brutos! Empata o jogo no Bolucato num chute forte da direita. Ela desviou e matou o goleiro Cano. Tudo igual no Bolucato. Gol de Cleitinho, gol de artilheiro. Ele não perdoa, ele marca gol do Brutos. Tá tudo igual 1 a 1. Tudo Olha igual. Que jogada do Atlético Zona Sul. Penariotti tomou para Luiz, abriu o Baguete, pimba! Gol do Brutos! Gol de Baguete! Estreia com o pé direito! Que jogada bonita, espetacular, Penariotti, Luiz e o passe preciso para o gol do Baguete. Virada do Brutos aqui no Bolucato. Baguete, 2 a 1 para o Brutos, Alexandre Pimenta. Boa triangulação agora dos jogadores do Bruto. Baguete com muita calma na saída do Ocano, bateu firme também, fazendo o segundo gol. Bom jogador esse Baguete, hein? Um jogador que você pode ver que ele coordena as jogadas, olha, ele é um jogador muito, vai dar muita força para a equipe do Brutos Futsal. Enquadra agora o Heitor, o Cleitinho, o Ricardo e o Maiquinho. Maiquinho, pé de esquerda, defendeu o cara, sobra Heitor, pimba! Gol de Heitor! Gol do Brutos! Primeiro tempo de partida no chute do Maiquinho. O goleiro Cano deu rebote, Heitor. Só teve o trabalho de escolher o canto e marcar o terceiro do Brutos. Heitor abre 2 gols de vantagem à equipe liberense. Heitor faz 3 a 1 para o Brutos. Lateral cobrado, Araújo olhou de um lado, tocou do outro. Calcanhar, que golaço do Zeca! Gol do Atlético Zona Sul! E que golaço do Zeca! Um calcanhar na bola que pega todo mundo de surpresa. Não deu para o goleirão Ronaldo, um golaço do Zeca! 3 a 2. Olha, um dos gols mais bonitos que eu vi aqui, viu, Bianca? O Zeca soube ser inteligente agora, né? Tinha 2 do Brutos marcando ele, mesmo assim, ele conseguiu fazer um gol. Bola pra trás, pimba, Gugu! Gol do Brutos! Na hora que o jogo tava perigoso, aparece o Gugu! Recebe o passe preciso do menor. Bate de primeira no ângulo do Daniel. 4 pro Brutos, 2 pro Atlético Zona Sul. É gol dele, é gol de Gugu. Foi no ângulo, hein, Bianca? Foi no ângulo, golaço do Gugu também. O Gugu que tava tentando ir muito nos últimos jogos. Mereceu demais esse gol. A gente vê que ele sempre se esforça, sempre tá procurando fazer o gol, ajudar a equipe. E ajudou com um golaço, 4 a 2 pro Brutos. Jota tenta pro gol, bate no menor. Cleitinho toma, é contra-ataque do Brutos. Nego pra menor, devolveu pra Nego, pra menor. Pimba, que golaço! Gol do Brutos! Gol de menor! Que tabela linda, que contra-ataque, hein? Nego, menor, negor, menor, nego, que passe do nego pro gol do menor. 5 pro Brutos, 2 pro Atlético Zona Sul. Tabelinha linda, Pimenta. Inteligência do nego nessa jogada, não?
Menor tocou pro Nego aguardou, tocou no momento. Olha lá, e vem de novo, Edmar. Mais um, Cleitinho! Cruzado pra fora. Exatamente, o Bruto deu uma esfriada, mas agora já voltou com tudo. E vem mais um. Gugu, a chance, Maiquinho de lado, toque, Maiquinho, pimba! Virou goleada! Gol do Brutos! Maiquinho! Outra roubada de bola no meio da quadra, Gugu escapou pela esquerda, viu a entrada do Maiquinho, faz o passe, Maiquinho, com o gol aberto. E pelo visto comemorou com choro o Kubaka. Maiquinho faz o sexto, vira goleada no Volocati de virada. 6 para o Brutos, 2 para o Atlético Zona Sul. Essa roubada no meio foi fundamental, né, Bianca? Foi sim. E ó, o Pimenta falou no intervalo que o Maiquinho ia fazer um gol. Foi lá e disse. E uma observação aqui, Edmar, a galera toda ficou vibrando, mas uma pessoa que vibrou com o gol do menor foi o seu Admir. Ele sempre conversa antes da partida e o seu Admir fala, hoje o menor vai fazer gol. E todas as vezes o menor faz gol quando o seu Admir fala. A nossa enciclopédia viva do Esporte Limeirense, Admir Nogueira. É bacana, que ele é menor. Pra Terrim. Ele abre pra Zeca, pé de esquerda, pimba! Gol de Zeca! Gol do Atlético Zona Sul! Uma bomba de pé de esquerda, tá bem no jogo, Zeca, hein? Mantém sua equipe no jogo. Uma jogada de falta ensaiada, Terrim pro Zeca, uma bomba no canto do Ronaldo. 6 para o Brutos, 3 para o Atlético Zona Sul.